Olá, senhoras e senhores, mais uma vez estamos juntos, preparação para o concurso da Escola Preparatória de Cadetes do Exército e eu, professor Júlio Santos, com a responsabilidade de trabalhar geografia a partir da resolução de questões. Estarei destacando algumas questões que servirão como forma de realizarmos uma bela revisão. Então vamos, primeira questão da aula de hoje. Diz o seguinte, bora. Essa bacia abrange quase inteiramente os estados do Piauí e Maranhão e partes adjacentes de Goiás e Ceará. Tem forma aproximadamente oval. Então, a forma aproximadamente oval, estando separada de outras duas bacias localizadas ao norte do país por estruturas tectônicas. A bacia é interrompida no contato com as fossas tectônicas de Marajó, São Luís e Barreirinhas, por arcos ou altos estruturais. Me diga aí, dentro da sua percepção de geografia, o trecho retrata qual bacia? Do Paraná, São Francisco, Parnaíba ou Prata? Primeiro é importante que você entenda o que é uma bacia. Você sabe o que é uma bacia? Não confunda rede e bacia hidrográfica. A rede é o conjunto do rio principal, afluentes e subafluentes. E a bacia é o conjunto de rios e muito mais do que isso, das terras que são banhadas e influenciadas por esses rios. Então, no momento que eu destaco, sem medo aqui, Piauí, Maranhão, Goiás e Ceará, eu já vou descartar aqui a bacia do São Francisco, Rio da Integração Nacional. Aonde que esse rio passa? Minas, Bahia, Sergipe, Alagoas e Pernambuco. Então já não pode ser o São Francisco. Professor do Paraná, gente, Paraná, sul do país, aquela voltada à maior produção hidroenergética, uma vez que o maior potencial este vinculado a bacia do Amazonas. Do Prata, sul do país também, só pode ser do Parnaíba, só você lembrar do Delta do Parnaíba. Delta do Parnaíba, sim, é quando o rio deságua através de vários canais. Então, resposta, letra C. Vamos para a questão de número 2. Questão de número 2 é uma questão que envolve a compreensão dos biomas. E você sabe o que é um bioma? É um ecossistema que atua de maneira integrada, harmoniosa, podendo existir uma ou diversas vegetações. Uma máxima que afirma: a vegetação responde ao clima. Logo, regiões com grande umidade e grande luminosidade são regiões marcadas por uma intensa biodiversidade, como ocorre no território brasileiro. Então perceba o seguinte: os biomas existentes na Terra apresentam distribuição geográfica fortemente condicionada pelas características climatológicas. Há uma máxima que afirma que a vegetação responde ao clima. Então vamos analisar aqui. Aqui eu tenho precipitação, que vai de 0 a 4.000. E aqui eu tenho as temperaturas de menos 16 a mais 32. Com base nas figuras e nos conhecimentos, pode-se afirmar que os números 1, 2, 3 e 4 correspondem respectivamente. Deixa eu pensar. Número 1, olha a característica. Gente, eu sei que é o bioma 1, ele tem elevadas temperaturas e grande umidade. Então, bioma 1 é um bioma marcado por elevadas temperaturas e uma grande umidade. Na verdade, a umidade dele vai
de 1.500, mais ou menos aqui, até 4.000. A umidade que ele está submetido. E as temperaturas, mais ou menos aqui, ó. Vamos colocar aí 24, 25 graus. Beleza? Então, eu lhe pergunto, você acha que a letra A é adequada? Floresta de coníferas. Coníferas é uma floresta temperada. Se é temperada, qual que é a média que ela vai ter ali de temperatura? 17, 18 graus. Não pode ser. Campo. Gente, você acha que o campo, tendo muita umidade, tendo muita luminosidade, não era para ter um porte maior, uma maior biodiversidade? E além disso, eu estou colocando temperaturas ali de 24, 25 graus. Floresta temperada, mesma coisa que floresta de coníferas. A letra D, a letra E, tudo bem, floresta tropical. Agora vamos pensar no outro extremo ali, o número 4, bioma 4. O que é que tem no bioma 4, que é o outro extremo? Menos 8, mais ou menos, até... Botei ali 5, 6 graus. Então, eu tenho reduzidas temperaturas e umidade. Umidade de mais ou menos de 0 a 1.000 milímetros. Então, eu tenho uma pequena umidade. Então, reduzida temperatura e reduzida umidade. Até porque, com essa temperatura, não consigo ter uma elevada umidade. Então, eu poderia ser o quê? Deserto. Como é que vai ser a letra D, deserto, se eu tenho uma pequena temperatura? Só pode ser a letra E. Tanto é que este último bioma, caracterizado por tundra, um bioma adaptado a regiões com grandes adversidades climatológicas. Então, resposta, letra E. Então, me diga aí, duas questões que foram feitas, a cara do concurso da Escola Preparatória de Cadetes do Exército. E você que quer buscar uma vida mais tranquila e tem o perfil para a segurança pública, tem o perfil militar, eu acho que isso aí é uma grande pedida, seja o ESA, o SPSEX, temos até aquele concurso ali mais interno, né? O SPSEX, então muita atenção nesse concurso que cada vez mais se aproxima. Vamos para a questão de número 3. Questão 3. Segundo dados do IBGE, em 2018, a população brasileira era de 208 milhões de indivíduos. Me diga aí, se eu pensar na população com os olhos de hoje, qual a população brasileira? Me diga. De acordo com o último censo, aquele realizado no ano de 2022, a população brasileira, 203.069.512 habitantes, que vivem em uma área de 8.510.417 km², perfazendo uma densidade demográfica em torno de 23,8 habitantes por km². Então, perceba que eu tenho hoje 203 milhões. O que mais? 69.512 habitantes. O que me leva a inferir, é uma inferência, que houve uma realização de um censo, e todo mundo sabe, faltou recursos, né? Que esse censo foi feito com um pequeno volume em termos de amostragem. Como é que a população do Brasil, ela cai de 2018 para 2003, vai cair em, coloca aí, 5 milhões de indivíduos? Ah, professor, foi o Covid, mas peraí, gente, vamos dar tamanho às coisas que têm aquela dimensão. Covid, ela promoveu, mas para chegar a 203 milhões, sendo que o IBGE tinha uma previsão de 213. Então, fica aí, tá? Essa polêmicazinha, essa dúvida. Então vamos pensar. Em relação à população brasileira, o Instituto apresentou como característica importante da população elevada participação dos imigrantes e o crescimento demográfico? Não, gente. Nós não temos uma elevada participação dos imigrantes. Nós temos até um saldo migratório positivo, uma vez que
A entrada de indivíduos, ela é muito maior, muito menor do que a saída. Positivo, não. Negativo, quer ver? Deixa eu ver se eu não estou falando bobagem. Crescimento vegetativo demográfico é o vegetativo mais o saldo migratório. Só que esse saldo migratório é imigração menos emigração. Ok. Imigração menos emigração. Se você analisar com muita cautela aqui, deixa eu melhorar isso aqui. Esta emigração é o movimento de saída. Saem mais pessoas do Brasil que entram. Então, o saldo migratório no Brasil ele é negativo. Então, como é que ele vai contribuir esses imigrantes no crescimento demográfico do país? Então, não pode não, está errado. O declínio da proporção de pessoas com mais de 60 anos no conjunto da população. Não há um declínio, há um aumento. Por que que houve um aumento? Simples. Porque a população brasileira, a partir da década de 70, teve uma melhoria nas condições médico-sanitárias. O acesso à saúde e também um planejamento familiar a partir do fortalecimento da teoria dos neomalthusianos. Ok? Então, a B está fora. A forte concentração, principalmente no litoral e na região sudeste. Vamos pensar comigo. Litoral e sudeste. O Brasil tem uma colonização do litoral para o interior, sendo a região sudeste coração industrial do Brasil. Marca aí. Resposta, letra C. O grande predomínio da população na faixa entre 0 e 14 anos. O Brasil está saindo desta faixa, indo para a faixa de 20 a 59. Tanto é que o Brasil vem demonstrando a melhoria em termos de bônus demográfico. Professor, o que é o bônus demográfico? Quando a população economicamente ativa supera os inativos. E normalmente está atrelada à população economicamente ativa aos adultos. Por quê? Porque o adulto tem uma certa disposição do jovem e uma certa experiência do idoso. O jovem tem disposição, mas não tem qualificação. O idoso tem qualificação, mas já não tem mais a mesma disposição. O adulto, condição intermediária. Baixo percentual de pessoas vivendo em grandes cidades. Baixo? 85, 87%? Não, então resposta, marca aí, letra C. Vamos para a questão 4. A questão está relacionada ao perfil topográfico e aos mapas não, ao mapa apresentado a seguir. Então, olha ali. Eu estou indo aqui, ó, na Chapada Diamantina. Onde que fica isso? Bahia. Rio São Francisco, Chapada das Mangabeiras, tem ali no Maranhão e no Piauí. Rio Tocantins, Araguaia, obviamente, maior bacia hidrográfica exclusivamente brasileira. Serra dos Carajás, no estado do Pará, e o Rio Xingu. Então, nessa brincadeira, eu tenho que ter Bahia, Maranhão e Pará. O perfil topográfico mostra características do relevo da área destacada no mapa. Com qual linha? Diga aí. Com qual linha? Um, dois, três ou quatro? A um eu vou descartar, por quê? Porque eu não tenho a Bahia. A dois eu vou descartar porque eu não tenho o Maranhão. A três eu tenho Bahia, tenho Tocantins, mas não tenho o Maranhão. A quatro. Eu tenho Bahia, Tocantins, perdão, Piauí, Tocantins também, Maranhão e Pará. Resposta, letra D. E a 5? Gente, a 5 eu tenho Maranhão, mas eu não tenho a Bahia. Eu tenho até o Piauí, mas no meio do Maranhão, não. A Chapada das Mangabeiras é no sul do Maranhão, uma região chamada de Matopiba, Maranhão, Tocantins, Piauí e Bahia, marcada. Exatamente, meu querido, minha querida, pela produção de soja. Número 5. A rápida urbanização dos países em desenvolvimento, como o Brasil, originou diversas consequências ambientais para as cidades.
principalmente aquelas de grande porte. Então está dizendo que a rápida urbanização. O que é urbanização? Você sabe? A urbanização é um fenômeno que consiste na transformação do espaço rural em espaço urbano. Está dizendo que a urbanização dos países desenvolvidos, estou lendo aqui, ó, como o Brasil originou consequências ambientais. Quais são as consequências ambientais? A urbanização é fruto da atração populacional em função da Revolução Verde. Revolução Verde, sim, um movimento que ganha força nos Estados Unidos na segunda metade do século XX, mais ou menos, vou ser um pouco específico, 1967. O governo americano começa a desenvolver tecnologias para aumentar a produtividade no meio rural. Adubo, fertilizante, pesticida, máquinas agrícolas. E mais do que isso, este governo atribui a responsabilidade pela fome global aos países em desenvolvimento. Por quê? Porque suas técnicas produtivas ultrapassadas, obsoletas. Fato que não é verdade. A fome global é fruto da má distribuição, desperdício e interesse econômico. Mas os Estados Unidos atribuíram papéis e o Brasil aderiu. Aumentou a produtividade com adubo, fertilizante, pesticidas, máquinas agrícolas. Porém, impacto ambiental e social. Ambiental, contaminação do solo. Social, uma máquina fazendo o trabalho de 100, 200, 300 trabalhadores, migrando para o meio urbano, macrocefalia, conurbação, áreas subnormais, periurbanização. Vamos entender. O que é macrocefalia? É quando a cidade não consegue prestar os serviços básicos devido ao aumento do contingente populacional. Segurança pública, educação, saneamento, infraestrutura de uma maneira geral. Áreas subnormais, favelizadas, com baixa infraestrutura e negligência por parte do poder público. Deixa eu pensar mais. Periurbanização, periferia da periferia, com indivíduos vivendo abaixo da linha da pobreza, menos de 1,25 dólares por dia. E, além disso, não podemos esquecer da conurbação, o encontro de duas ou mais cidades próximas devido à intensa urbanização, que, digo de passagem, uma urbanização desordenada. Tudo bem? Uma urbanização desordenada. Beleza. Ok. Então vamos lá. O que está acontecendo nas cidades? Diante do pressuposto, marca assertiva que demonstra dois problemas ambientais gerados pela rápida ocupação do solo. Maior infiltração da água no solo. Não é maior. Se eu estou impermeabilizando o solo, é menor. Maior volume de precipitações. Melhor conservação das águas. O maior volume de precipitações, aonde? Devido a dois problemas ambientais para ocupação do solo. E melhor conservação das águas? Não, gente, pior conservação. Maior índice de deslizamento de terras e maior ocorrência de enchentes. Maior cobertura vegetal, como eu estou impermeabilizando o solo. Menor impermeabilização, maior. Então vai acontecer os chamados escorregamentos. Maior índice de deslizamento de terra e maior ocorrência de enchentes. Impermeabilizei o solo. Estou potencializando as enchentes. Número 6. O envelhecimento da população está mudando radicalmente as características da população da Europa, onde o número de pessoas com mais de 60 anos deverá chegar, nas próximas décadas, a 30% da população total, graças aos avanços da medicina e da ciência, a população está cada vez mais velha. Isto ocorre em função. Vamos pensar. O envelhecimento está mudando. O número de pessoas com mais de 60 anos deve chegar a 30%. A população está cada vez mais velha. Por que que acontece isso? Declínio da natalidade.
E aumenta a longevidade? Com certeza aumenta a longevidade. A natalidade está diminuindo, por quê? Porque a vida hoje ela é extremamente onerosa. Hoje, filho, investimento, longo prazo, oneroso. E muitas vezes, se você pensar na parte de empregabilidade, muitas vezes esse não consegue se inserir no mercado de trabalho, mesmo tendo, na maioria das vezes, um alto nível de qualificação. Imagine ele com baixo nível de qualificação. Então a resposta é a letra A. Por que que não pode ser a letra B? Aumenta a natalidade. Não está havendo aumento, está havendo a diminuição. Crescimento vegetativo. Está havendo o crescimento vegetativo e o aumento da natalidade? Não. Aumenta a longevidade do crescimento vegetativo, diminuição do crescimento vegetativo no momento que eu diminuo a natalidade. E o crescimento vegetativo é taxa de natalidade menos mortalidade. Ah, então, se você diminui a mortalidade, a natalidade. Só que a mortalidade também diminuiu, devido à melhoria das condições médico-sanitárias. Ok? Declínio da mortalidade. Ok, mas diminuição da longevidade não. Você vai perceber que na década de 60, 70, houve uma redução da mortalidade de maneira bem intensa devido à melhoria das condições médico-sanitárias. E a natalidade, ela reduziu, sim, de maneira lenta, paulatina. Vamos para a 7. Me diga aí, está ficando claro? Questão 7. Assinale a alternativa que apresenta a região do Brasil que é recoberta por uma vegetação herbácea ou campestre. E em áreas de clima subtropical, que tem sofrido grande impacto ambiental, tendo como consequência a formação de extensos areais, arenização em função do pisoteamento do gado em uma pecuária intensiva. Dentre as causas desse impacto, podemos citar a pecuária extensiva e agricultura, monocultura. Extensiva e intensiva, tá? Intensiva ela é mais latente. Qual região que é essa? Primeiro, sertão nordestino tem clima subtropical? O clima subtropical é aquele marcado por temperaturas entre 17 e 18 graus. É aquele marcado por, vamos pensar, quatro estações bem definidas. Então, isso acontece no sertão? Não, sertão. Inclusive, o bioma do sertão, médio porte, exclusivo do Brasil. Estou me referindo quem? Caatinga. Pantanal. Gente, o Pantanal, a vegetação não é herbácea. É a maior planície alagada do planeta. Quer anotar aí? Anota. Eu vou anotar aqui. Entre os estados do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, sendo que o Mato Grosso do Sul é fruto do desmembramento do estado do Mato Grosso no ano de 1977. Campanha Gaúcha, opa, Cerrado, médio porte, galhos tortuosos, raízes profundas e casca grossa. Hotspot, Planalto Central, clima tropical semiúmido. Você vai perceber que a vegetação responde ao clima. A Amazônia é uma floresta maior, floresta equatorial do planeta. Então, é a maior floresta equatorial do planeta. Ok? Tá fora, então vou marcar aqui, ó. Resposta, letra C. Beleza? Campanha Gaúcha. Os Campos. Quiser colocar aí Coxilhas ou Pampas. Quero que você destaque, ó. Região sul do país, a pecuária intensiva, extensiva, arenização dessas regiões. Número 8. Território brasileiro é o quinto mais extenso do planeta. Vamos colocar aqui 8.510.417 quilômetros quadrados. Apresentando irregular distribuição demográfica. Claro, a colonização se deu do litoral para o interior, fruto do seu modelo de ocupação do litoral para o interior. Diversas declarações oficiais remetem à necessidade de povoar o território brasileiro.
de forma equilibrada a partir de um intenso controle demográfico, para que não haja estrangulamento do Estado devido à sua reduzida infraestrutura. Atualmente, a política de controle demográfico adotada no Brasil, qual que é a política? Vamos pensar, preservacionismo. Isso não é uma política, é uma teoria demográfica. Isso é uma teoria ambiental que afirma na ideia da intocabilidade do meio ambiente. O meio ambiente deve ser intocável para a preservação desse meio ambiente. Isso é utopia, uma vez que eu tenho a poluição atmosférica. O ecocapitalismo é o que você chama de desenvolvimento sustentável. Perdão, o ecodesenvolvimentismo, que é o desenvolvimento sustentável. Já que é inerente ao homem a busca pelo progresso, que este homem busca o progresso, mas tentando ao máximo a preservação dos recursos naturais para as gerações futuras. Volto a dizer, ecodesenvolvimentismo ou desenvolvimento sustentável. E o ecocapitalismo é o outro extremo. Os recursos naturais existem para o uso do homem sem qualquer preocupação em sua preservação para as gerações futuras. Então nós temos aí preservacionismo, ecocapitalismo, ecodesenvolvimentismo. Beleza? São teorias ambientais. Vou colocar aqui, ó. Teorias ambientais. Malthusiana e neo-malthusiana. Gente, o Brasil usou já a teoria malthusiana. Hoje ela utiliza a teoria neo-malthusiana. Primeiro eu te vou apresentar a teoria de Malthus. Gente, o Malthus fez uma relação entre a população e o alimento. Para Malthus, a população crescia em progressão geométrica. O alimento crescia em progressão aritmética. A diferença entre a população e o alimento, segundo Malthus, promoveu fome e o controle por meio de epidemias e guerras. Quando Malthus fala que cresce em PG, ele está dizendo que ela dobrar em períodos iguais aqui de maneira linear. Pessoal, não ficou claro ainda. Deixa eu te mostrar aqui a teoria de Malthus. O Malthus, ele comparou a população e o alimento e ele chamou de período X, um período igual de antes. Então, o período X era a cada 25 anos. E aí ele comparou como é que é o comportamento da população, como é que é o comportamento do alimento. No primeiro período X, 25 anos, população 1, alimento 1, ninguém passando fome. 2, 2, ninguém passando fome. Aqui começa, ó, 4, 3, 8, 4, 16, 5 e assim por diante. Então, eu posso dizer que a população dobra em períodos iguais, o alimento cresce de maneira linear. Por isso que o Malthus dizia que as guerras e epidemias, o mal necessário para reduzir o contingente populacional e desta maneira evitar que ocorresse fome. Lhe pergunto, Malthus estava certo, errado? Errado, né? Porque o Malthus não considerou a revolução tecnológica para produzir alimento. Pessoal, mas tem gente passando fome, má distribuição, desperdício, interesse econômico. Essa teoria era adotada no Brasil. Só que hoje nós adotamos esta teoria aqui, ó. A teoria dos neomalthusianos. Professor, o que é a teoria dos neomalthusianos? Neomalthusianos. Também uma comparação entre a população e o alimento. Olha aqui, ó. População. Eita. População. E olha aqui, ó, o alimento, população e alimento crescem na mesma proporção. Por quê, professor? Porque existe tecnologia. Claro que a Terra ela tem um limite. E o controle vai ser feito métodos contraceptivos.
pílula, DIU, vasectomia com ente interrompido. Então, hoje, eu posso afirmar que o quê? Que o controle populacional se dá através dos métodos contraceptivos, ok? Inclusive, o Estado é bastante presente nesse sentido da prevenção, tá? Tanto é que o mês onde há mais campanhas voltadas à prevenção, próximo ao Carnaval. Até porque 9 meses depois do Carnaval é o período que mais nascem crianças no Brasil. Falando de crianças, olha aí uma questão que envolve número de filhos. Aonde que eu estou vendo isso? No gráfico. Primeira coisa que eu olho numa questão que tem gráfico é qual é o título, o número médio de filhos por mulher de 15 a 49 anos. E aqui eu tenho número médio. Observe, segundo a imagem, entre 1960 e 2012, houve uma diminuição de qual taxa? De acordo com a imagem, número médio de filhos por mulher. Olha, era 3,2. Passou para 3, 2,25, 1,57, 1,55, 1,28. Diminuiu o número de filhos. Natalidade não é, porque natalidade é o número de nascimentos vezes 1.000 dividido pela população total no período de um ano. Mortalidade não é, número de óbitos vezes 1.000 dividido pela população total no período de um ano. Por que que a natalidade e a mortalidade são por 1.000? É apenas o número de referência e nós trabalhamos mais facilmente na base 10. Não é crescimento vegetativo, que o crescimento vegetativo. Natalidade menos mortalidade. Não é densidade demográfica, uma vez que a densidade demográfica é a relação entre a população absoluta ou total pela área. Vai ser o quê? Taxa de fecundidade. O que é isso? Número de filhos por mulher no Brasil, de acordo com o último censo, 1,76 filhos por mulher. Não confunda com taxa de fertilidade, número de mulheres de 15 a 49 anos com potencial para procriar. Vamos para 10. Questão 10. Sobre o tema urbanização. O que é urbanização? Transformação do espaço rural em urbano. Analise as afirmativas a seguir. Os fatores que funcionam como atrativos de urbanização nos países subdesenvolvidos, ou seja, em desenvolvimento, estão ligados basicamente ao processo de industrialização. Sim, porque a urbanização, ela anda de mão dada com o processo de industrialização. Verdadeiro. No momento que esse está verdadeiro, o que que eu faço? Eu já descarto a letra B e a letra D, porque não coaduna com as alternativas corretas. Vamos lá? 2. A forte urbanização nos países subdesenvolvidos só ocorreu em face do processo de globalização verificado após o fim da União Soviética. Gente, a globalização ela é anterior a esse processo. Estamos na quarta globalização. Primeira, as grandes navegações. Segunda, a primeira revolução industrial. Terceira, a Guerra Fria. Estamos vivenciando a quarta globalização. Nova ordem mundial, não mais uma ordem bipolar, uma ordem multipolar, caracterizada pela consolidação dos blocos econômicos, fortalecimento da globalização e estabelecimento de uma política neoliberal, não intervenção do Estado na economia, a não ser em momentos de crise. Então tá falso. Se tá falso, quem vai embora? Vai embora a letra A. Ou a letra C. Ou é letra E. Já sabendo que a quarta está certa. A área metropolitana dos países em desenvolvimento, muitos desempregados para garantir a sobrevivência. Economia informal. Verdadeiro. As cidades dos países desenvolvidos foram se estruturando para absorver os migrantes. Havendo então melhorias na infraestrutura urbana e o aumento na geração de empregos. Sim, mas empregos com baixo nível de remuneração. É verdade. Resposta. Letra E. 1, 3 e 4, verdadeiras. Vamos para a questão 11.
sobre o bioma ecossistema que atua de maneira integrada, harmoniosa, que compreende o cerrado brasileiro. O que o cerrado tem como característica? Vegetação de médio porte, galhos tortuosos, raízes profundas e casca grossa. Ok? Cerrado é um hotspot. Hotspot, 3/4 da vegetação devastada, grande risco de extinção de espécies endêmicas, espécies locais. Sobre o bioma que compreende o cerrado brasileiro, é correto afirmar. É encontrado nas regiões centro-oeste e sudeste, por conta das densas redes hidrográficas. Vou pensar. Pode ser, mas sudeste está fora. Tem vegetação arbustiva, caducifólia, perde as folhas em determinada época do ano. Raízes profundas, captação de água, galhos retorcidos, porque o solo é ácido, dificulta a absorção de nutrientes. E casca grossa, proteção contra as queimadas. Certo ou errado? Marque aí, resposta letra B. Pessoal, por que não pode ser a letra C? Cobre 2 milhões de quilômetros quadrados, sendo 80% inexplorados? Você acha que cabe? Não. Então, está fora. Apresenta duas espécies dominantes, buritizeiro e pequizeiro, não explorados economicamente. Primeiro que o buriti, o piqui, está na mata de Cocais, Maranhão e parte do Piauí, sendo explorado para gastronomia, insumos de indústrias farmacêuticas. E eu não posso esquecer também no artesanato. Tem solos de pouca profundidade. Errado. Quem tem solo de pouca profundidade, litossolo, é a caatinga, porque ela é pouco lixiviada. Lixiviação é a lavagem dos solos pelas águas da chuva. Então, realmente, letra B. Ok? Beleza. Bora. Questão 12. Observe as figuras. Qual que é a figura mais latente? Para mim, a mais visível, mais latente é essa aqui, ó. Mata de Araucária. Professor, onde que eu tenho mata de Araucária? Principalmente no sul do país, no estado do Paraná. Hoje, 3 a 5% da vegetação original. Condição de hotspot. Devastada. Devastada. Grande possibilidade, grande risco de extinção de suas espécies endêmicas, suas espécies locais. Então, essa aqui eu sei que é Araucária. Ok? Deixa eu ver quem está presente aí. Dorgival, obrigado, viu? Deus abençoe você. Então, essa aqui eu sei que é Araucária. Então, já não pode ser a letra A. Já não pode ser a letra E e a letra D. A briga é B ou C? Me diga aí. Olha dois. Galhos retorcidos, toda torta, né? Se está toda torta, é o quê? Cerrado, médio porte, galhos retorcidos, raízes profundas, casca grossa. E a primeira, né, uma vegetação xerófila, adaptada à escassez de água, com folhas acicule-folhadas, folhas em forma de agulha. Olha aqui, ó. Resposta. Isso aí, ó. Letra C. Vamos para a questão 13. Leia o texto para responder à questão. Mecanismo de distribuição da umidade da massa polar atlântica. Já vou parar aqui, ó. Massa polar atlântica, se é polar, é fria. Se é atlântica, é úmida. Massa polar atlântica. O que é que ela provoca? Ela atua em três regiões do Brasil. Na verdade, quatro, né? Sul do Brasil, ela vai promover geada. Abaixamento brusco da temperatura, solidificando o orvalho. Na região Nordeste e Sudeste, essa massa, detalhe, só atua no inverno, viu? Uma massa fria com a massa quente vai ter uma chuva, é chamada de chuva frontal.
Professor, o que é uma chuva frontal? Aquela formada por massas de ar com temperaturas distintas, duradoura e com pequeno volume. E na região da Amazônia, e perceba que eu disse Amazônia, não disse região norte, porque a Amazônia ela é concebida por meio da lei 1806 do ano 50, de 1953, contemplando sete estados da região norte, a conta divisão de IBGE de 88. Áreas pulverizadas de Goiás, Mato Grosso, oeste do Maranhão. Então, nesta região, eu vou ter um abaixamento brusco da temperatura, fenômeno chamado de friagem, muito comum. Vilhena, município de 104 mil habitantes, no estado de Rondônia. Ok? Então, diz: o mecanismo de distribuição da massa polar atlântica é o responsável pela exuberância e diversidade dessa vegetação. Então, é uma questão que envolve biomas. Os ventos carregados de umidade são barrados por diversos acidentes orográficos na zona costeira. Peraí, acidentes na zona costeira, descarregando grandes volumes de água. Zona costeira. Caatinga está na zona costeira? Não, Caatinga está no sertão nordestino. Floresta Amazônica está na zona costeira? Não, extremo norte do Brasil. Mata de Cocais, Maranhão e oeste do Piauí. Mata de Araucária precisa de um clima temperado. Só pode ser a Mata Atlântica, que digo de passagem, hoje, 5 a 12% da vegetação original. Também é um hotspot. Professor, por que ela está devastada? No passado, a colonização, sim, do litoral para o interior. E atualmente? Especulação imobiliária, uma vez que temos um turismo, um movimento de transumância bastante voltada a este litoral, turismo esse que promove a devastação da Mata Atlântica para o estabelecimento de uma infraestrutura voltada à recepção do turista. Então, resposta, letra D. Questão 14. Analise as afirmativas abaixo e classifique. Verdadeiro ou falso? Bioma de grande área ecológica interliga a vida animal e vegetal e é influenciado por diversos fatores. Um bioma é uma grande área ecológica? Sim. Interliga a vida animal, a flora e a fauna? Sim. É influenciada por diversos fatores? Sim. Por isso que a gente fala que é um ecossistema que atua de maneira harmoniosa, integrada, podendo existir uma ou diversas vegetações. Verdadeiro, na minha percepção. Se está verdadeiro, já vai embora A, B e C. É isso? É um bioma. Conjunto de ecossistemas caracterizado principalmente pela vegetação dominante e o clima característico. Verdadeiro também. Ok? Os principais são a Amazônia, Mata Atlântica, Caatinga, Cerrado, Pampa e Pantanal. Cara, não gosto muito disso ali que colocam, não, tá? Não gosto muito, não, porque quando coloca Pantanal, gente, ele é um complexo, né? Ele é um domínio morfoclimático, quando há uma integração do relevo, do clima e da vegetação. Tá? Mas eu vou colocar verdadeiro, dentro do contexto aí. É o que tem para hoje. Não existem limites rígidos entre um bioma e outro, mas sim áreas de transição. Perfeito. A gente só com esse número 4 aqui, você já ficaria com o quê? Ou com a B ou com a D. Ok? B ou D. E a número 2 fala que é ter uma vegetação dominante o clima, só pode ser a letra D mesmo. Não acho a questão muito bem feita, não, mas é o que tem para hoje. Vamos para a questão de número 15. Questão 15. Diz o seguinte: uma pessoa decidiu aproveitar suas férias e visitar seis cidades. Vai visitar seis cidades para conhecer de perto os biomas brasileiros. O percurso realizado está representado no mapa. Então, ela começou aqui, ó. Começou na cidade 1. 2, 3, 4,
cinco, seis. Me diga aí, qual que você conhece? Pessoal, fácil eu conheço aqui é a 3. Porque a 3 ela está entre o Mato Grosso e o Mato Grosso do Sul. Nesta porção eu sei que está o Pantanal. Então vamos para o Pantanal aqui, ó. Pantanal, Caatinga e Cerrado. A número 1 no Pantanal? Não. A número 1 é Pantanal? Não. Pantanal, Mata Atlântica, Pampa, Mata Atlântica, Pantanal. Pode ser essa? A gente só pode ser a letra C. 1, Pampa, Litoral, Mata Atlântica. 3, o Pantanal, Cerrado, que é um hotspot, Caatinga no Sertão, Amazônia. Só pode ser letra C. Olha que bacana. Letra C, meu brother. Letra C. Vamos para a questão 16. Um dos mais importantes indicadores de desenvolvimento da nação ou município é o IDH. Gente, o IDH é o Índice de Desenvolvimento Humano, número que vai de 0 a 1. Ele tem como pilares educação, saúde e renda. Quero que você tenha cuidado. Por quê? Porque o IDH, ele é um número, ele não mostra as disparidades socioeconômicas. Por isso que é necessário o índice Gini, que ele mede essas disparidades. O IDH, ele dá um número que tenta refletir a qualidade, mas como ele não mostra os aspectos das distorções sociais, fica difícil. Sobre o método de cálculo desse indicador, a quarta figura. O componente de educação considera-se a taxa de analfabetismo discriminada por gênero. Gente, tem analfabetismo, mas não há discriminação. No componente de educação, considera o número de anos de escolaridade? Sim, mas não por residência. No componente de expectativa de vida, são desconsideradas as mortes violentas? Não, gente, qualquer morte é considerada. Tá? No componente renda per capita, considera a renda nacional bruta corrigida pela paridade? Gente, quando você trabalha com PIB, o que é o PIB? É o Produto Interno Bruto. Riqueza produzida no intervalo de um ano. O PIB tem três tipos: nominal, per capita e PPC. Nominal, o valor produzido no intervalo de um ano. Per capita, eu pego esse PIB nominal e divido pela população. E o PPC? Gente, você pega a moeda e começa a comparar com outras moedas, verificando o poder de compra para analisar se de fato ou não está havendo um arrocho salarial, se está havendo uma desvalorização daquela moeda. Porque não adianta ter muita moeda se ela compra o número reduzido dos itens de primeira necessidade. Ok? Então a resposta é a letra D. Letra E. O valor IDH é uma média aritmética. Não é aritmética, é ponderada. Ok? Então, resposta da letra D. Vamos para 17, eu estou chegando no final. E eu espero que eu tenha contribuído com cada um de vocês. A 17 diz: a descrição do tempo apresentada na notícia revela a característica de temperatura e pluviosidade comuns na região norte do Brasil, onde predomina qual clima? Olha ali. Sensação térmica pode chegar a 38 graus, 38, na capital de Rondônia. Pera aí, Rondônia está onde? No extremo norte. Gente, então já vamos começar aqui. Olha os climas: equatorial, tropical úmido, tropical semiúmido, equatorial, tropical. Quem que eu descarto? Já descarta a letra C, porque Rondônia é um clima tropical úmido ou, se preferir, equatorial. Baixa amplitude térmica. Tem baixa amplitude térmica? Sim, porque onde que eu tenho água? A água tem alto calor específico. Demora a aquecer, porém, na ausência de uma fonte de calor, demora a resfriar. Olha B. Tropical úmido, mesotérmico. Nem muito, nem pouco. Não, gente. Não pode ser mesotérmico. Equatorial, com pequena variação de temperatura. Pode. Tropical, com temperaturas médias elevadas ao longo do ano. Beleza. Continuando, na letra A. Estações bem diferenciadas em termos de precipitação. Vai embora, não são bem diferenciadas.
chuva e altas temperaturas. Olha a letra E. Precipitação distribuída de forma irregular. Gente, é chuva o ano inteiro. Olha a D. Equatorial com pequena variação de temperatura ao longo do ano e total pluviométrico anual elevado. Ó, só para você ter ideia. Esse clima aqui, ó, temperaturas médias de 25 a 28 graus, só falando média, ali extrapolou a média. Umidade 2.500, podendo chegar a 3.000 milímetros de chuva por ano. Resposta letra D. Questão 18. Sistemas de projeções cartográficas. Gente, o que é uma projeção cartográfica? É uma técnica voltada a representar a superfície real em um plano. Se eu pego várias dimensões e coloco no plano com um número menor de dimensões, qual a conclusão? Que toda a projeção apresenta deformidades. As projeções podem ser cilíndricas, cônicas, planas ou azimutais. A cilíndrica pode ser conforme, equidistante, equivalente. Conforme, se valoriza a forma. Equidistante, se valoriza as distâncias envolvidas. Equivalente, se valoriza as proporções. Cônica, ela tem as médias latitudes com o tamanho real. E a plana ou azimutal, aquela que representa o símbolo da ONU, da Organização das Nações Unidas, tendo os polos como centro da projeção. Vamos ver o que diz a questão. Sistemas de projeções cartográficas foram desenvolvidos para dar uma solução aos problemas de transferência de imagem da superfície curva de uma esfera para um plano. Se isso aconteceu, você já sabe que toda projeção tem deformidades. Ok? Toda. O que sempre acarretará deformações. O próprio texto já dá essa dica. Uma projeção especial idealizada no século XVI, de Mercator, se tornou uma das principais projeções dos navegantes. Sobre a projeção de Mercator, é correto afirmar que a sua base é cilíndrica. Sim, é uma projeção cilíndrica. Equivalente, errado, porque ele não está preocupado com as proporções, ele está preocupado com a forma. É uma projeção cilíndrica conforme. O seu mapa é uma adaptação do mapa de James Gall, astrônomo escocês, que desenhou pela primeira vez em 1555, é uma clara crítica ao imperialismo europeu. Errado, porque não é uma crítica ao imperialismo, é um favorecimento, destacando a Europa como sendo o mundo o centro de todas as decisões. É uma projeção afilática, não. Afilática, gente, é aquela que não valoriza nada, nem forma, nem proporção, nem distância envolvida. Ela é conforme. Representa uma projeção cilíndrica, conforme que os paralelos meridianos são linhas retas, se cruzam, formando ângulos retos. Sim, e o detalhe: a única linha com tamanho real é Equador e as deformidades maiores nas extremidades. Por isso que muitos países nas extremidades, como a Groenlândia, parece ser maior que o Brasil. E o Brasil é 2,5 vezes maior que a Groenlândia. Sobre latitude, altitude e temperatura, assinale a afirmativa correta. Quanto maior a latitude, ou seja, quanto maior a distância do Equador, menores as temperaturas. Resposta, letra A. A B. Quanto menor a altitude de uma localidade, menor será a sua temperatura, maior será a sua temperatura. Devido à falta da Terra esférica, os raios solares atingem a superfície com inclinações iguais? Não, diferentes. Por isso que eu tenho o tropical mais quente, que é a região temperada, que é mais quente que a região polar. Quanto mais próximo do Equador, maior a inclinação, menor a inclinação, mais próximo dos ângulos de 90 graus. Quanto menor a latitude, ou seja, o Equador, mais acentuada a inclinação, menor a inclinação. Resposta, letra A. Fechando com chave de ouro, eu espero. Para superar os Estados Unidos e se tornar o principal produtor do mundo, o Brasil expandiu por anos lavouras destinadas a um produto. Só entre 2000 e 2014, a área destinada a este commodity. O que é um commodity? Matéria-prima no estado primitivo ou semi-industrializado de comercialização global. No interior do país, em estados como Tocantins, Bahia, Piauí e Maranhão, Matopiba. Cresceu 87%, boa parte da vegetação nativa. O texto descreve a expansão de qual produto? Marca aí,
Matopiba, soja no Cerrado. Ok? Soja no Cerrado. Então é isso, meu querido, minha querida. Eu espero que eu tenha alcançado meus objetivos. Fazer uma revisão utilizando cada uma dessas questões como forma de facilitar a sua compreensão que remete à geografia. Desejo bons estudos, sucesso. Fiquem com Deus. Nos encontramos em uma próxima oportunidade. Abraços, beijos e até lá.